Onde é o caminho para Magic Bus? Praticamente um deserto, né, Patrícia? Se 5 minutos andando aqui sem nada, sem nada, sem nada. E aí hoje vai ser assim, vamos dormir aonde, aonde? No deserto nato. A gente já saiu da via principal a 4, quase 5 quilômetros, andando nisso aqui, ó. A 10 por hora, porque é cheio de costela de vaca. Nada, totalmente isolado, em busca do Magic Bus. A 1 quilômetro para chegar, de acordo com o GPS. E aqui em cima, ó, apareceu muito mais sal do que ali para trás. Olha lá aquela lá, o fundo lá, Patrícia, vermelho e branco de sal. Vamos chapar. Já amanheceu o dia. A gente chegou ontem à tardezinha e já começou a anoitecer. Fizemos um vídeo aí rapidinho do pôr do sol, vou colocar aí para vocês verem. E aí já viemos dormir. Hoje de manhã estamos aqui. Viemos conhecer o Magic Bus, né? Eu acho que tá frio. É, mas ontem foi pior. Fez 3 graus agora de manhã dentro do carro, né? Imagina fora. Então esse aí é o famoso Magic Bus aqui do deserto do Atacama. A gente tá hoje bem isolado mesmo. E conta a lenda aí que ele é da década de 60. Aqui era uma região de mineração de sal. E sei lá, quebrou, deixaram aí abandonado. Após a parada das atividades. E virou um símbolo do Atacama. Todo mundo que vem aqui tem que vir até ele, fazer uma foto, rodar. E como vocês podem ver ao fundo, é deserto puro. A gente deve estar uns 10, 15 quilômetros dentro do deserto aqui. O pífero engraçadinho. Vou subir para fazer a tradicional foto lá de cima. Filmar para ver se ele cair vai ficar engraçado, né? Então vamos esperar ele subir. O pífer tá bem enferrujado aí, hein? Não é que deu certo? Meu Deus. Subiu. Mineradora, não sei como eles faziam isso de sal, mas ó, parece que aquilo ali é uma rampa, o caminhão vinha ali e carregava. E aparentemente tudo isso aqui foi escavado. Agora como é que separavam o sal dessa argila, dessa terra aqui, não sei não. Vamos lá em cima, Patrícia, ver o que tem lá? Ah, chega uma hora que as paisagens começam a se repetir, né? Mas é um vale com terra vermelha, sal. Nossa ideia é lá no alto. Parte mais alta que a gente achou para ver que visão que tem de lá. Caraca! Aparentemente ali sim é um salar muito branco, muito branco. Eu acho que a gente chegou na parte aqui mais alta. E é bonito. Bom, paisagem é igual em todos os lugares, né? Eu tenho a impressão que esse vale aí já foi tudo cavado pela mineração. Devia ser tudo alto isso aqui. Olha lá. Olha lá. Onde está o ônibus, onde a gente está. Esse vale todo, acho que foi tudo cavado. Olha. Lá na frente também tem uma porção de sal. A vista muito grande. E eu acho que isso tudo foi cavado. Aqui ainda não. Aqui foi preservado. O cânion que a gente tava está bem aqui para trás. Acho que 1 ou 2 quilômetros para lá. E é isso. Completando nosso 360. Saímos depois lá. Patrícia, o que você tá fazendo? Pegando sal. Não é sal, vamos valorizar. Você fala que assim, ó, é souvenir.
é lembrancinhas. A viajante bom é assim, ele não compra presente para dar pros outros. Ele vem aqui, retira da mina de sal um souvenir e vamos levar pros amigos, né? Vamos ver se vai chegar lá bem, porque aqui é super seco. Lá que é úmido, vamos ver se ele vai durar. Mas tá aqui, ó, reservado pros amigos um pedacito. E vamos embora, Patrícia, vamos continuar a viagem. Porque agora eu não sei se a gente vai pra Socaire, que lá tem altitude, a Patrícia não tá se dando muito bem com a altitude. Ou se a gente vai em direção ao Pacífico, lá, a mão do deserto. Cada paisagem com a sua beleza, né? Olha essa andando aí. Nossa, que coisa linda, gente! Olha que bonitinha. A gente fala no Brasil que é raposinha, né? Agora aqui... não sei. Aqui ontem à noite, né? No pôr do sol, tinha um monte de van aqui. Aí eles fazem lanchinho e tal, deve sobrar farelo, rádio, alguma coisinha, ou o próprio cheiro, né? E ela vem aqui passear, em busca de se alimentar. E aí, Pife? Queria ter paciência e andar 10 por hora. O asfalto também não. O sal do chão. Você mostrou o sal do chão como é que é aqui? Esse misto de chão e sal aqui tem que ir a 10 por hora. Tem que ter paciência. E observar, tá ficando azul de novo, não tem sal ou não tá branco? Sal não, é de sal. Tchau, Atacama. Tchau, Cordilheira dos Andes. Pra Cordilheira, a gente se vê agora lá em Mendonça, quando for subir. Ai, a gente tá numa subida que eu acho que tem, sei lá, quantos, 30 quilômetros? Sei lá. Gordo, resolvemos não ir pra Socaire, certo? Certo. A altitude não deixa a Patrícia muito bem. Então vamos pra onde agora? Calama. Pista até lá, só que eu acho que a gente tá muito, mas muito alto aqui. Eu também acho. Não para a subida, gente, não para. Cara, nós subimos e agora nós estamos andando na crista. Eu não sei muito bem o que é, mas olha lá, vamos alto, hein? Na crista da onda. Atravessamos a parte mais alta e aparentemente começou a descer. Será que a gente vai ter que subir aquela outra cordilheira lá? Caramba, vamos ver. Olha aí, planta fotovoltaica. Tem um monte de placa de energia solar, uma fazenda, é gigante. E ali na frente, energia eólica, dá pra ver? E aqui do lado, o piloto, de longe, eles pareciam pequenininho, né? Olha agora de perto, olha o tamanho disso, um monte. É o Chile utilizando energias renováveis. E o engraçado é que eles são todos no mesmo passo. Eles devem ter um freio, um medidor de velocidade, ó. Se você reparar, eles estão virando exatamente iguais. Todos no compasso organizado. Aeroporto de Calama. E aqui a gente chegou na casa, o que você achou, Patrícia? Cidadezinha já mais agitadinha, já mais moderna. Opa, olha o buraco. Casinha tudo igual, água quente. Não sei como é que é o centro lá, né? Mas aqui aparentemente tá bonitinho. E olha que maravilha, lá na frente não tem uma nenhuma serra. Deve ser só descida pra gente chegar no Pacífico. Curiosidade pra você, amigo viajante aí, ó. Ó, olha o preço, não sei se vai dar pra enxergar. Mas o último é o diesel. 1.053 pesos. No câmbio que a gente fez no Western Union, que tá a cada 1.000 pesos compra R$6,60, o diesel tá aqui R$6,60. Quase R$1 mais caro pro Brasil. Um pouquinho mais, um pouquinho menos. Mas a gasolina aqui tá mais cara, hein, ó. Tem gasolina quase 1.500, tá quase R$9. Tá aí, curiosidade do preço. É um desse aqui, como chama? Sopaipia. Como? Sopaipia. Sopaipia. 1.000 pesos, né? Não, não precisa saco. Precisa? Só papia. Pra cá. Muito graças. E esse é doce. Prado. Vou levar pra Patrícia experimentar agora. Mas nós vamos num parque aqui. Parque El Lua. Vamos ver. Os Patrícia já nem esperou. Já entrou aqui pra dentro. Vamos ver o que tem aqui. O que tá escrito aí? O que tá escrito aí? Calama! Olha lá, já achei a Patrícia.
Calama. Vamos lá ver, conhecer o parque. Dá uma mordida aí pra experimentar. Ele me fala, eu não sei o nome, ele falou lá. É salgado. Mordeu o papel junto. Olha, é crocante. Tipo massa de pastel. É bom? E o que é isso aqui, Patrícia? Sei lá, uma escultura. Vamos pra lá ver o que tem. Não conheço a música, mas tem até apresentação cultural. O que tu tá comendo? Fala pra mim o nome disso aí. Mas é o quê? É uma massa com doce de leite dentro. Ai, meu Deus. Tá felizinho agora? É, melhor. É. Joga as tranças. Tu não vai jogar. Vou ter que subir até lá em cima. Ó. Aqui dá pra ver o aeroporto. As torres eólicas lá ao fundo. E aqui é o riozinho. Eles fizeram o parque margeando o rio, né? Ah, do lado de lá tem quadra. Ixi, acho que vai até lá na frente, hein, Patrícia? Nossa, mas hoje é sábado, tá bem, bem legal aqui pra pessoal da cidade vir passear e se divertir. Aí, a Patrícia comprou aquele docinho dela. Pergunta se ela me espera. Olha lá, já foi pra ponte. Balança, viu? Não é eu que tô filmando e chacoalhando na câmera, não. Olha o riozinho. Olha aí, até cachoeira tem um parque. E aqui é a praia. A churrasqueira, eu falei que tinha, mas não vieram de churrasqueira não. Só o dinossauro gigante que tá aqui. O fim do parque. Passamos em cima do rio de novo. Olha o pato! É um pato? É um pato. Tava passando desapercebido aqui na saída. Uma capelinha. Que bonitinho. Agora sim, finalizado nossa estadia. Acho que é um parque municipal. Ah, aqui. E tem um desenho dele, ó, na beira do rio. Show de bola. E aí vocês vão falar no mercado de novo? De novo. Olha os pão daqui, ó. Eu adoro pão francês. Mas não tem. O que a gente tem comido ultimamente é esse aqui, ó. R$12 o quilo. É uma diversidade diferentíssima. Mas você vai pegar para fazer pizza, né? Então escolhe qual que você vai pegar. Os óculos para enxergar o que? A nossa meta é comprar coisa na faixa de 1.000 pesos, que é R$6. Eu peguei isso aqui, ó. Peguei um salaminho aqui, ó. Não dá R$12. Esse aqui, não dá R$12. Achei barato. Vamos ver o que a bichinha vai escolher ali. O meu nome é um pato que ela tá pegando. Nós já pegamos aqui, ó. Linguiça, broto de feijão, queso. E é isso. Lá que você comeu, vira a tampa ali pra nós entender. Mote com, não sei, mas mostra aí, é trigo com pêssego. Então tá R$12. Barato. Você põe aqui, ó, fruta. Primeiro você tem que saber o que é fruta e verdura. Esse daqui é... toranja. Não. Aí, ó. Esse, né? É. Apertei. E agora? Ixi. É mexerica, né? Ou é laranja? Tangelo. Tangelo. É isso. Tangelo. A gente tem que ter fé, ele sai de kit e se põe. Continua aqui que tem mais. Agora vem pra esse aqui, um limão pra fazer uma salada. É fruta ou é verdura isso? Ai. Fruta. Limão. Ah, tem mais coisa pra pesar? É, só. Que não é Brasil não. A gente sai pra comprar um pouquinho de coisa, ó, porque não cabe mais nada nas mãos. Tudo cheio. A gente deu uma paradinha aqui. Ó. Que é pífer aqui? Ruta 25, depois de Calama, a gente passou num pedágio, foi 2.900 pesos. Como a gente multiplica por 0,066? Mais de R$18. Aí a Patrícia falou, nossa, como é caro e é caro mesmo. Mas a gente descobriu o filme ali, ó. Que tem banheiro e banho caliente. Então a gente vai estacionar para ali, tomar um banho quente e pousar a cá. Oba! Pífer, ouvindo o Rodrigo José. É. E sendo escravo da Patrícia. Porque ela vai tomar banho e pede pra eu fazer a janta. Eu fiz janta todos os dias e almoço. Olha aqui o menu, vem cá. Vou dar uma salpicada no alho na manteiga. Depois a gente vai colocar um chuleta de cerdo. Eu acho que é porco. Arrozinho
de salada é broto de feijão. Vai tomar banho, na hora que você botar já tá pronto, tá? E antes de acabar o DVD do Rodrigo José, banho tomado e janta pronta. Delícia. Olha, delícia. Não sei se tá gostoso, mas ficou bonito, ficou bonito. Só falta faca. Pera aí que eu já vou dar, calma, deixa, vamos finalizar o vídeo. Banho tomado, tudo feito. Amanhã vamos pra onde? Mãos de Deus. Você não sabe nem o nome. Sei lá. Acompanha aí que vocês vão ver pra onde vai amanhã.